Convidado que é a base legal do Ministério da Educação, na Bela Obriga, professor estatutama para a ideia de reforma, também a lei reforma obrigatório, se ia processo na Laran. Declaração na Rato Rússia, diretora Recursos Humanos e Ministério da Educação, Anita Tavares Ribeiro de Jesus, Bestel e Ministério da Educação, segunda nem. Nha dehan lei kona ba reforma obrigatório ne presidente promulga ona. Agora foi ela serviço ba Comissão Função Público ato hare halo decreto lei o insa processo critério. Nha mos dehan sira tuiro na encontro ho di kolia kona ba assunto ne. Mai be juridicamente se hare ida idak. Informação ne be iha para bele hare processo sira ne. Mai be ba assunto da ne linha coordenação entre Ministério da Educação ho Comissão Função Público continua lá na fatin. Jacinta Siqueira, STL News.